Isso mesmo, a Superintendência de Trânsito de Salvador preparou uma operação especial para uma das maiores festas populares da capital baiana, que é a Lavagem do Bonfim, que acontece nesta quinta-feira. A gente segue aqui acompanhando toda a movimentação, as estruturas sendo montadas. O trânsito ainda está tranquilo, as barreiras não foram posicionadas, mas quem vai trazer mais informações sobre esse assunto é o Superintendente da Transalvador, Décio Martins. Décio, amanhã isso aqui vai estar lotado e a gente sabe que é uma movimentação muito grande, por isso barreiras serão montadas em pontos estratégicos. Eu queria que vocês trouxessem mais informações sobre essa operação que está sendo realizada. É isso mesmo, uma grande operação com 100 barreiras no total, envolvendo 250 agentes. Hoje, a partir da meia-noite, já não é permitido estacionar durante o percurso, por exemplo, na Avenida Reitor Miguel Calmon, na Regis Pacheco, aqui ao longo dos Dendezeiros, não é mais permitido o estacionamento, né? Então, amanhã, às 6 horas da manhã, as nossas barreiras passam a funcionar, aquelas móveis. Quem vem da Contorno chega ali nas imediações do Museu de Arte Moderna, na subida 2 de julho, já encontra a primeira barreira. Então é um ali, a pessoa pode desembarcar e descer andando para a Conceição da Praia. Também ao longo da Água Brusca, ao longo de todo o percurso também, a pessoa pode ter acesso a pé. Então uma grande operação que eu tenho certeza que vai ser um sucesso. Décio, não tem como a gente citar todas as avenidas que terão barreiras, quais locais não podem acessar, estacionar, mas toda a programação completa vai estar no site da Transalvador. Já está disponível no site da Transalvador. Há uma semana, né, quem quiser acessar, está lá todas as barreiras identificadas para que as pessoas possam identificar como podem se locomover e chegar com toda a segurança aqui nos festejos. Pontos de mototáxi, táxi também vão estar, né, durante o percurso? Teremos no Largo de Roma ponto de táxi, também ponto de mototáxi na Avenida da França. Então sim, essa é uma operação estruturada pela Secretaria de Mobilidade, não é pela Transalvador, mas sim teremos lá em Largo de Roma ponto de táxi para a saída das pessoas. Décio, obrigada pelas informações. A gente segue falando agora com relação a essa questão de esquema de ônibus, esquema também de táxi, mototáxi, como o Décio falou, que já é da Secretaria de Mobilidade. Meu cinegrafista vai mostrando como é que está o trânsito durante esse momento e a gente vai falando com relação a esse esquema. O elevador Lacerda e o plano inclinado Gonçalves, ambos nas proximidades da Igreja de Nossa Senhora da Conceição da Praia, vão funcionar normalmente e gratuitamente. O Lacerda funcionará das 6 horas da manhã até meia-noite, enquanto o Gonçalves vai operar aí das 7 da manhã às 6 horas da noite. Os planos inclinados do Pilar e Liberdade, além do elevador do Taboão, também irão funcionar nesta quinta-feira, todos eles sem a cobrança de tarifa. Então, você que mora na região, quer usar os ascensores, também vai ser permitido. Em razão dos bloqueios de trânsito, as linhas de ônibus que trafegam pela região, né, que vai passar a Lavagem, terão seu itinerário modificado. Além disso, serão disponibilizados 46 ônibus da frota reguladora no Terminal da Ribeira e na Estação da Lapa, que ficarão à disposição da equipe de fiscalização. Então, você que quer participar, vai participar aqui da tradicional Lavagem do Bonfim, já fica ciente de quais locais estarão com as barreiras fixas, que você não poderá acessar, para trazer uma maior tranquilidade, para não ter aquela dor de cabeça, você que vai trabalhar antes, que não vai curtir a festa, mas que precisa se locomover aqui pela Cidade Baixa, entra no site da Transalvador, que tudo vai estar lá certinho, todos os locais, avenidas e ruas que estarão fechadas durante a festa. E você que vem curtir, venha em paz, venha com segurança, venha aqui fazer as suas orações ao Senhor do Bonfim da melhor forma e com tranquilidade, use aí o mototáxi, use o ponto de táxi ou vem de ônibus aqui, porque algumas linhas serão disponibilizadas durante o período da lavagem. E eu volto com você aí no estúdio.